Oi, galerinha do canal. Hoje nós vamos fazer aqui uma slime hashtag eu que fiz. E hoje eu vou deixar um desafio pra vocês. Eu quero ver quem vai ir nos comentários e vai colocar a hashtag eu que fiz. É um desafio pra vocês. E nós estamos aqui com o pote pra fazer a slime eu que fiz. Vamos abrir aqui. Aqui temos 2 tubos de cola. Não sei pra quê. Não veio manual? Cadê o manual, meu Deus? Tá bom. Então aqui, ó, temos tubos de cola. Não sei pra que serve. E também temos 2 cores de tinta. Eu vou querer usar a verde pra ficar bem bonito. E a slime brilha no escuro. Precisa disso. Então, tá bom. Gente, o manual, ele tava bem no fundinho da caixa, né? Porque nós não olhamos direito. Então, olha aqui vocês o manual que eu vou ler e vamos fazer. Primeiro passo, despeje o conteúdo de tubo de cola no potinho. Tá bom, estou sem paciência, então eu viro o pote todo. Pronto, aê, parabéns. Eles não falam. Tem que colocar, tem que colocar meio pote, tem que colocar não sei o que. Fala que é pra despejar. Se eu fizer certo, se eu fizer errado, a culpa é deles que não explica direito. Foi, acabou. Certo, próximo passo é adicione um pote de tinta guache neon. Tá bom? Vamos adicionar o potinho. Bora, verde. Aê, saiu. Eu acho que acabou. Não, ainda tem mais. Certo. Eita. Deixa caindo enquanto isso. Mexa bastante até que a cor fique uniforme. Tá bom? Vamos lá. Vamos mexer. Gente, galerinha, nós mexemos aqui bastante e não precisa mais. Então vamos pro próximo passo. Hora de ativar a slime. Pingue 20 gotas do ativador de slime, tá bom. Ok, vamos lá. Cuidado. Gente, nós pingamos aqui e agora qual é o próximo passo? E mexa bastante, aqui tava falando também, que eu não li. Então vamos mexer. Hoje já tá começando a grudar, hein? Tá começando. Já tá começando a virar slime. Mexe. Mexe. Galerinha, nós voltamos e misturamos bastante. E colocamos mais 20 gotas, que era o próximo passo. Agora tem que mexer bastante pra ficar boa. Galerinha, nós mexemos aqui bastante. Eu acho que a slime já está ficando no ponto. Olha como é que ela já está. Está muito grudenta. Então vamos para o passo 7, que nós fizemos aqui o 4, o 5 e o 6. Hora de sujar as mãos. Pegue sua slime e mexa, estique e puxa até que ela desgrude completamente das mãos. Lembre-se do segredo. Tá bom? Entendi. Tá bom. Chegou a hora de sujar as minhas mãos. Meu Deus do céu. Isso é muito estranho, galera. Isso é muito grudento. Olha isso. Meu Deus, está comendo demais. Então, galerinha, nós fizemos aqui a slime perfeita. Essa ficou bem grudenta. E vocês acham que eu devo fazer outras slimes de outras cores? Vocês deixam nos comentários. Também já deixa o like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações.
Tchau!